Na empresa dos chineses, angolanos comem água com funge de milho. Oh, veja, mano, veja. Assim vamos aonde? Controla só, meu companheiro. A escravidão em Angola continua. Se o governo angolano acredita, se o governo angolano é contra essas práticas de escravidão, o governo angolano deve fazer alguma coisa. Está demais. Não é a primeira vez que recebo vídeo onde os angolanos estão a ser escravizados na empresa dos chineses. Água e funge e alguns baguinhos de feijão. Isso assim é alimentação. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui é Fábio Brancés, o vosso boy Rich Stress para mais um canal pessoal. Quem não está inscrito, inscreva no canal, deixe o vosso like porque é muito importantíssimo. E até não perder nenhum vídeo. A Connect Cargo é uma aplicação que pode descarregar no telemóvel. Junta aos fretadores que pretendem realizar o transporte de uma carga aos motoristas disponíveis para realizar o serviço. Se é fretador, só precisa de colocar na app as características da carga que pretende despachar, tirar uma fotografia e selecionar o tipo de caminhão pretendido. Depois, é só aguardar pelos contactos dos motoristas que desejam realizar o transporte. Escolha a melhor proposta. Poderá acompanhar o transporte da carga através do GPS ou conversar com o motorista através do chat disponível na aplicação Connect Cargo. Logo que o serviço esteja concluído, será notificado. É a altura de pagar o motorista e de avaliar a sua prestação. Na app da Connect Cargo, só encontra os melhores motoristas. A confiança e segurança são uma prioridade para nós. Organize e controle melhor todos os gastos com transporte de mercadorias e, claro, poupe sempre dinheiro. Nós asseguramos os preços mais competitivos do mercado. E se tiver alguma dúvida, a nossa equipa de suporte está sempre disponível. Faça já o download da Connect Cargo. Minha família, todo mundo sabe que os chineses chegaram em Angola como a esperança de diversificar a economia, como os homens que, epa, estarão conosco. Mas desde a chegada dos chineses, apenas os chineses que chegaram foram os beneficiados nessa parceria, ok? O angolano, mesmo o angolano, nunca se beneficiou dessa parceria. Ah, não, estresse. Eu não acredito, porque os chineses empregaram muitos jovens, deram trabalho a muitos jovens, sim, isso é verdade. Mas os salários que eles dão a esses jovens, epa, não bate certo com a carga de trabalho que eles, epa, têm nessas empresas. Okay? Eles não têm subsídios de nada. Eles trabalham mais de 8 horas e recebem mal. 30, 40, 50, ok? Até quando até 50 até é já a calhar. Chinês paga pouco, paga mal e não oferece melhores condições. Eu não estou a dizer que todos os chineses são malvados, não. Não, não. Tem grandes empresas de chineses que trabalham muito bem, ok? Mas quando é trabalho braçal, minha família, as condições são precárias. O chinês não te dá nem seguro, o chinês não te dá subsídio de alimentação, não te dá nada, ok? Só trabalhas, a alimentação é precária, as condições do dormitório nesses trabalhos dos chineses é mal. Recentemente, um irmão angolano mandou para mim um vídeo. Numa empresa chinesa, os angolanos estão a comer funge com água, como alimento. Funge com água. O irmão chegou. Nossa. É assim. China e Wei. Oh, veja, mano, veja. Assim vamos aonde? Controla só, meu companheiro. Controla. Controla, meu irmão. O que é que a gente vai fazendo? O que é que os chineses estão a fazer? 89 pessoas. 89 pessoas. Olha aqui a comida do mano. Isso aqui é o jantar, esse aqui é o almoço.
caça, é de cortar o coração. Companheiro, veja. Veja, companheiro. Veja, não comenta. Ué, mano, mano. Olha só. Nem já na recruta é assim. Pronto. Olha só. Água com medemido. Olha só, companheiro. 89 pessoas nessa bacia d'água com um bocadinho de feijão. Esse aqui é água. Veja só. Água, água do rio. É água, meu irmão. Puxa mesmo água, vai dar pra fazer de lavar lá. Tá aí, minha família. Eu quero ver a tua opinião. Isso é alimentação para um ser humano que trabalhou tanto? Isso é alimentação? Olhem que o chinês não come isso. Se isso fosse alimentação normal, o chinês tinha que comer isso também. Ele não come isso. Ele come coisas em condições. Mas o angolano deve comer isso. Quer dizer, isso é triste, minha família. E os nossos governantes estão a ver isso. Lembrando, eu não sou contra os chineses. Nunca serei. Ok? Porque eles, em alguns setores, estão a fazer alguns mal. Só que em Angola, certas empresas de chineses estão a escravizar os angolanos. Na Europa, chinês não consegue fazer esse tipo de barbaridade. Na Itália, Espanha, o chinês não pode fazer isso. Vai ser processado. Ok? Vai pagar uma multa pesada, vai ser banido. Vai perder o visto. É. Mas, em Angola, o chinês pode. Por quê? Quando vai dar Brogodjó, aqueles nossos irmãos, bardeados da SIC, vão receber um dinheiro, uns 50 mil, uns 100 mil. Vão abafar o caso. Digo bardeados da SIC porque são SICs doentes. Você vai saber 100 mil, 200 mil para abafar um caso que tu sabes que é escravidão moderna. Vás abafar só porque recebeste aí uma migalha? Que tipo de SIC é você? Que tipo de policial é você? Que tipo de administrador é você que recebe uma mixórdia só para abafar esses tipos de casos? Ah, não, estresse, isso é verdade. Temos casos do chinês que bateu, ofendeu verbalmente um angolano, lhe deu gasota, negou, o caso está na polícia. O caso não anda. O caso não anda. Não está a andar. Então não estou a falar só por falar, não. Está a acontecer. Tem casos na polícia de escravidão moderna, abusos de poder, sei lá o quê. A polícia não faz nada. Quando faz, é quando tem pressão popular. Como o caso daquela fazenda no Zango, que os moradores estavam sempre a reclamar do cheiro. Lembram, né? Tudo bem? Boa tarde, boa tarde. Chama o homem da saúde, chama o homem da saúde. Como é? Tudo bem aqui? Vivem aqui? Sim. Aqui vivem quantos? Quatro. São de onde vocês? Não. Seis. Essas são as naves onde tem os funcionários. Essas são as naves onde tem os funcionários. Ah, ok. Por favor, vamos partilhar esse vídeo em massa para que esta mensagem chegue até os nossos dirigentes para resolver esse tipo de problema. Tá demais. Angolanos estão a trabalhar bastante e não estão a ganhar bem. E quando reclamam, são expulsos. Por favor, façam alguma coisa. Estamos a ser escravizados no nosso próprio território. Se você gostou desse vídeo, deixe o like, comente, partilha, para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola e abençoa. Vamos mexer agora.